como eles, eu também não consigo fazer nada sozinho. Aqui junto comigo tem um ministério de louvor, 7AC. Aí todo mundo fica naquela, né? 7AC, por que 7AC? São 7 anos andando com Cristo. É o significado desse ministério. Daqui a pouquinho vocês vão começar a entender melhor o porquê disso. Mas eu vou apresentar para vocês ali no baixo, ali eu tenho o Sal. Aqui nas vozes eu tenho Priscila e Rayane. Ali atrás, ali escondido, ali onde vocês não vão conseguir ver agora, na bateria eu tenho o Paulinho. No violão, o Lucas. Na guitarra, o Júlio. Aqui no teclado, o Flávio. Não existe atalho. Não existe caminho alternativo. Só existe um caminho. E o Senhor falou que ele é o caminho, a verdade é para as pessoas. Aí você fala para mim assim, mas eu tenho problema. Mas eu tenho dificuldades. O Senhor conhece e sabe que eu tenho muitas falhas. Vou levantar minha mão primeiro, porque eu também estou cheio de falhas. Eu também estou cheio de problemas. Também tenho um monte de dificuldade. Mas eu conheço aquele que resolve tudo. Eu conheço aquele que traz cura. Eu conheço aquele que faz milagres. Eu estou levando num lugar chamado Escola Dominical. Glória a Deus. E a minha avó começou a todo domingo levar. Eu acho que no começo ela fazia uma troca comigo, né? Eu ia para a escola dominical, para a igreja com ela, ela me dava isso. A melhor fase para você fazer um investimento na tua casa é na vida dos teus filhos. Começa a investir na vida do teu filho, começa a investir na vida dos adolescentes e você vai ver que o fruto que você vai colher não é ruim. A mãe que leva o filho para a igreja não busca em porta de cadeia, em porta de matéria. Então aprende que o melhor lugar para você criar o teu filho hoje é dentro da igreja. Eu comecei a tocar numa banda de rock e na época, nos meus 16 anos, o rock, o pop, né, rock, era aquela coisa geral. Toda rádio que você colocasse estava tocando. E aí eu comecei a caminhar junto com essa banda. Tinha aprendido música, tinha batalhado por aquilo ali, tinha trabalhado muito para conseguir chegar naquilo, de repente eu falei não. Mas é porque eu já sabia, já existia algo lá dentro que mostrava para mim que eu precisava mudar. Porque aquela noite falaram tudo que eu precisava mudar. Os louvores mexeram muito comigo. A minha mente estava cauterizada, estava parada. E a palavra, eu não entendi nada do que foi pregado naquela noite, mas os louvores mexeram muito com a minha vida. E a palavra não foi boa, não é porque a pastora que pregou aquilo que Deus mandava, não. A pastora pregou exatamente aquilo que Deus mandava. Mas eu estava surdo para ouvir o que precisava. Uma palavra comigo. Não falou para eu voltar, não perguntou quem eu era. Nada, nada, nada saiu da boca dela. A única coisa que ela fez foi me dar um sorriso e dar um abraço em mim. Não passou desapercebido diante de um povo grande que estava dentro da igreja a minha presença vinha. E quando ela fez isso mexeu demais comigo. Porque foi no abraço dela que eu entendi que eu precisava mudar de vida e que eu tinha pessoas para me ajudar dentro daquela igreja. Afinando, limpando, varrendo o altar, limpando o banheiro. É lógico que eu fiquei bravo. Todo mundo fica, porque a gente acha que a gente faz, que a gente é alguma coisa. Mas ela estava me ensinando que tudo aquilo que eu era, tudo aquilo que eu tinha me capacitado, não valia de nada a hora que estava aqui em cima. Porque aqui em cima Deus não quer músico, Deus quer orador. Aqui em cima Deus não quer pessoas que conheçam o máximo de notas possíveis. Deus quer pessoas que tenham intimidade com Ele. Nas nossas reuniões e ensaios é que a maior virtude, aquilo que tem que transparecer na nossa vida, é a humildade diante de Deus. E músico não é humilde, adorador é humilde, mas eles não se sentem músicos. E eu também não sinto que sou nada sem eles, e nós todos juntos não somos nada sem Deus. Eu tive uma oportunidade. E aí eu comecei.
comecei a fazer as primeiras canções da igreja. E quando eu comecei a tocar, eu comecei a gostar demais. Porque era diferente quando eu tocava por dinheiro. Aqui eu tocava por amor. Eu sentia um negócio que eu não sentia lá fora. As coisas vão chegar até você, não é você que precisa ficar correndo atrás das coisas. A ordem exata das coisas é que você não tem que ficar correndo. Oferece. Primeiro buscar as coisas que vêm do Senhor e as demais vão ser acrescentadas. Fala de algo que está sentindo. O médico não tem a mínima ideia do que está acontecendo. Ele te pede um hemograma completo. Ele pede para você voltar. Com apenas uma semana, ela em uma conversa, em 10 minutos de conversa, ela matou todos os meus sonhos. E não é porque ela era ruim, não. É porque ela era médica. Ela precisava preservar o paciente. Ela falou para mim assim, diante do diagnóstico, diante do quadro que ela viu, o meu corpo era uma bomba relógio. O nível de ferro do meu sangue, que era para ser de 300 milímetros cúbicos, né? Dentro do meu sangue, que é o normal, é o máximo para um adulto, o meu corpo era 3 mil, 10 vezes mais. E a gente vai tentar te preservar, para você ter pelo menos 3 meses de vida. Então, a partir de hoje, a gente vai cuidar e fazer de tudo para você chegar aos 3 meses. Só que eu quero que você traga a tua mãe aqui para ela conversar comigo. Eu cheguei em casa, me abri com a minha mãe, sentei com ela, conversei, falei tudo que a médica tinha contado. Minha mãe me ouviu meia hora falando. Ela parou, olhou para mim e falou: Zé Roberto, quem foi que te falou isso? Eu falei para ela: foi a médica que falou. Eu estou falando aqui para a senhora que foi a médica que falou tudo isso. Ela pegou, olhou para mim de novo e falou para mim: Zé Roberto, foi a médica que falou. Enquanto Deus não falar comigo, e é dessa forma, não é assim que eu creio. Eu vou te deixar uma dica aqui. A primeira dica dessa noite. Nunca, presta bem atenção, nunca vá contar problema seu, falar de frustrações suas, de coisas que você planejou e de repente se frustrou para pessoas que são menores que você. Se eu queria viver, eu tinha que estar com aquele que me dava vida.
apaixonou. Se o amor é cego, vou falar aí fora que o amor é cego, né? É nada, é cego, surdo, louco. Porque todo mundo me via doente, menos ela. E aí começamos a paquerar. E vai paquerando e tudo. Só que eu sabia da minha condição. Eu todos os dias eu levantava e me olhava no espelho. E como uma pessoa como eu pode chegar numa moça bonita, rica, né? Bem dizer, sim, de uma família bem de situação, eu pobre, doente, operário. E mais doente do que operário. Porque na empresa ainda estava caminhando bem lá na empresa. Se eu ficar aqui, se eu não procurar uma outra alternativa, eu sei que eu vou morrer. E como ela tinha perdido o pai, praticamente do mesmo jeito, eu queria evitar que ela acordasse comigo na mesma cama. Eu fiquei 8 dias daquele jeito ali, só emagrecendo, 66 quilos, 8 dias sem comer, hospitalizado, apagado. Eu já estava pesando 42 quilos, só o osso, só em cima da cama, sem ter reação nenhuma, sem comer, sem fazer nada. A única coisa que entrava no meu corpo entrava por meio de ser família, as igrejas entraram em oração. Aleluia! E quando o povo de Deus começa a orar, as coisas acontecem. Para tua esposa, para teu marido.
marido, para os seus filhos, aquilo que é importante para as pessoas que trabalham com você, aquilo que é importante, né? Para todo mundo que te serve, que está no teu dia a dia. Você tem que aprender a valorizar isso. Se você esperasse que Deus ia fazer alguma hora, alguma coisa com você. Aleluia! O povo de Deus se via numa situação em que eles estavam praticamente sem saída. E Deus não falou para eles colocar o pé na água, que o mar ia abrir. Eu estava esperando o meu momento. E já estava chegando, era quase 7 anos. Tinha ido de Pouso Alegre para Campinas, dentro do carro do meu pastor. Ele tem o costume de orar a viagem inteira. E enquanto ele orava, Deus falou comigo pela primeira vez, depois de 6 anos e tanto. E Deus não falou muita coisa, Deus só falou para mim assim: acalma, o deserto está no final. Posso clicar? Eu falei para ele: peraí, deixa eu fazer minha oração. E mais uma vez, uma oração simples: Deus, o Senhor sabe que eu quero viver, mas faz aquilo que é da tua vontade. Lembra do Pai Nosso? Seja feita a tua vontade. A gente tem que se submeter àquilo que está no coração de Deus. Eu falei para ele: eu quero viver, mas faz aquilo que tiver na tua vontade. Uma hora depois, deu tudo errado. Aquele fígado que colocaram em mim rachou inteirinho, teve uma trombose e começou a dar hemorragia. E do jeito que eu estava aberto ali, eles começaram a me encher de espuma para conter hemorragia. E já deram já um sinal de alerta para o estado de São Paulo todo. Eu tinha esperado 2 anos para ter um fígado compatível. Eu tinha 24 horas para encontrar um. Tinha levado 2 anos para achar um. Tinha 24 horas para achar um. E aí o médico falou que eu tinha 24 horas. E Deus falou: não, eu quero fazer desse negócio um negócio melhor, um negócio maior. Tinha entrado no dia 8, né? O médico falou que eu tinha 24 horas. Dia 9. E o médico já não sabia mais como podia estar acontecendo aquilo. E passou o dia 10. E quando já ninguém mais acreditava, o dia 11, encontraram o filho. A minha mãe, ali no corredor do hospital, enquanto acontecia a segunda cirurgia, minha mãe desesperada, chorando. Mas Deus não cuidava só de mim, Deus cuidava também daqueles que eram comigo. Deus tem esse cuidado. No corredor do hospital, um senhorzinho de idade, empurrando um carrinho com vassoura, rodo, desinfetante. O pessoal que cuida da limpeza do hospital, ele vinha passando, ali pelo corredor onde estava meu pai e minha mãe, e ele parou com o carrinho de frente à minha mãe, e apontou o dedo. Entendeu o que estava acontecendo? E ele falou um pouquinho mais. Ele falou assim: dele lá dentro. E apontou o centro cirúrgico onde eu estava. Cuido eu. Aqui é. Aí ele catou o caminho dele e seguiu. A minha mãe e meu pai ficaram anestesiados. Uns 3 minutos de olho aberto.
65 pontos, né? Foram 33 por dentro, 65 por fora. Essa barriguinha toda feinha, deformada, que não é mais bonitinha, malhada, sarada, me lembra que Deus é. Resistência, ouvido, diafragma e tal. Então você pode ver que eu tirei assim, tá, a voz já fica mais frouxa, né? Porque ele não tem aquela resistência para a voz. E ele fala que eu não posso cantar da maneira que eu cantei aqui. Ele fala que mal posso falar, porque o ar vai acabando. Mas eu amarro, eu ajeito, e eu não deixo de entregar para Deus aquilo que ele precisa falar para mim. Todos os dias que você tiver com vontade de cantar, canta. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe e nos dê uma semana de vitória.